Itajaí, a cidade. Itajaí, Porto de Itajaí. E balneário também, com o mesmo nome. Porto de Itajaí, terminal de containers. Porto de Itajaí. Itajaí, Porto de Itajaí. Aqui nós vemos um naviozinho da Marinha Brasileira. Olha o tamanho da metralhadora dos homens. Porto de Itajaí. Ferry Boat aqui em Itajaí. Cuidado, vai abrir aí, mãe. Não põe a mão. Aqui, saída de Itajaí para Joinville. Mais um bloqueio de caminhoneiros aqui. Segunda-feira. Sim.